Número 1 em inglês. One. Uma maçã. Número 2 em inglês. Two. Duas tartarugas. Número 3 em inglês. Three. Três laranjas. Número 4 em inglês. Four. Quatro peras. Número 5 em inglês. Five. Cinco melancias. Número 6 em inglês. Six. Seis bananas. Número 7 em inglês. Seven. Sete unicórnios. Número 8 em inglês. Eight. Oito morangos. Número 9 em inglês. Nine. Nove abacaxis. Número 10 em inglês. Ten. Dez limões. Muito divertido aprender os números em inglês, não é mesmo? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.